United States, these aircrafts are equipped with oxygen generators in the lavatories. In case you hear the homer or a fire attendant, hold the mask and put it on to get out of the lavatory and quickly reach for the nearest mask and follow the flight attendant instructions. Thank you for your understanding. A nosotros. Están bastante juntos.
Hemos llegado a una hora difícil de Lima. Saben de que nosotros somos casi 10 millones de habitantes. 1 millón en Callao y 9 millones. Pode fechar. Pode. É só para pegar o clima. É? Olha, ele vai sair agora aqui, ó. Tem que sair daqui. Sim. Tem que pagar taxa para fazer isso. Tira uma foto desse prato aqui, ó. Tira, tira. Eu sou maluco. Não, não é. É fresco. Vocês já escolheram alguma coisa? Não, não escolhemos nada. Vocês só estão fazendo aonde que é a adega lá, ali, né? Tá bom. Relleno de ceviche de durazno. Chips de camote. Chips de camote. Esse aqui é o de durazno. Ceviche de durazno. Damasco. Damasco. Ah, é? Durazno é Damasco. O chip de baixo era daquela batata doce. O ceviche é amarelinho. Não é? Viu? Vem cá pegar o cigarro. Dígame. Da onde? De onde ele é? Do Lamarco? Não, não, esse é a dona Espanha. Minha cunhada. Oi, bonitos. Nossa, que lindo. Frambuesa es como una mora. No, sí. Salsa, frambuesa, helado de lúcuma, es el amarillo, lúcuma es la fruta local, espuma y creme brulee. Agora você tem o que filmar. Pronto, acabou.
inmensidad, sombra del altipampa, sueño de la raza americana, sangre de la raza indiana. El indio ha sido traicionado, llorando las quenas están. La Pachamama el cuyo enseñó a morir por la libertad. La voce va al coche enseñó a morir por la libertad. La Pachamama el cuyo enseñó a morir por la libertad.